Vocês deviam descer. Amanda Esteve fez pizza. Vamos lá. Claro. Eu conheci o Sapo Clyde desde os 2 anos de idade. Ele era um lutador, um visionário. Mas acima de tudo, o Sapo Clyde era o amigo perfeito. Ele nunca disse nada. Ele nunca teve ideia sobre o que queria fazer. Ele se sentava e me acompanhava no que eu queria. Uma qualidade que se perdeu em vocês 99%. E agora vivemos em um mundo onde um de vocês decidiu se tornar um assassino. Seja lá quem for, tenho certeza que está sentado aqui usando seu chapéu verde. Com sua bochecha esquerda apoiada em sua mão e pensando... Eu não vou me safar dessa, não é? Quem quer que você seja, talvez você ainda tenha um pouco de humanidade. Obscurecido por anos de lavagem cerebral judia e mentiras da esquerda, talvez... Cala a boca, Cartman! Tem algo a dizer, Caio? Como se mata um bichinho de pelúcia, hein? Como se mata um bichinho de pelúcia? Nos diga, Caio! Mas não vamos nos precipitar. Ainda haverá uma grande investigação. E até que possamos provar sem sombra de dúvidas quem era o assassino, vocês são tão culpados quanto Caio. Muito obrigado. Música, por favor. Voe, voe, pequena pomba, para os braços de Cristo no céu. Suas lágrimas se esgotaram. Onde estão nossos $5? Voe, quê? No e-mail dizia que se viéssemos receberíamos $5. É? Foram doados $5 no nome de cada um para a Fundação Sapo Clyde. Foi, foi pra Cristo. Ah, podem ir embora. Vou descobrir quem fez isso ao Clyde e eu vou esmagar suas bolas.
uma obra assim? É uma viagem, como se fosse uma viagem. Eu cruzei em viagem, cobra, tem que vir cobra. É isso, vai. Não, segura! Não estás! Não, não estás! Meu Deus, segura! Pega! E agora, senhor?